Já ouviste falar da Floresta do Esquecimento, onde viajantes se perdem e nunca mais são vistos? Dizem que as árvores sussurram avisos sinistros, tentando afastar os tolos que se atrevem a entrar. Mas os curiosos ignoram as advertências e mergulham nas profundezas sombrias, perdendo-se na neblina densa. À medida que avançam, encontram entidades sobrenaturais que os observam, deslizando entre as árvores. Almas perdidas os cercam, sussurrando promessas tentadoras enquanto tentam desviar seu caminho para sempre. A luta pela libertação consome os viajantes, enquanto tentam desesperadamente escapar das garras da floresta amaldiçoada.